tudo bom? No vídeo de hoje eu vim gravar pra vocês um vlog no UPVC. E se vocês quiserem conferir, é só continuar assistindo o vídeo, vamos lá? Bom, gente, eu estou aqui na fila com os meus amigos, com o meu namorado e com o meu primo, que está de Sasuke. De Sasuke, né? Olha aqui, meu namorado com o meu cetro e os meus amigos que vão ficar de costas. Mas é isso, gente. O UPVC vai acontecer na USCIS, que é a minha faculdade. E é exatamente no meu campus, onde eu estou agora. E aí eu vou gravar tudinho pra vocês. Hoje eu já tirei o meu cosplay, eu não vou participar do desfile, porque tem muita gente, está muito lotado, tá bem calor. Então eu decidi tirar, já são 3h30, 4 horas. E aí agora eu vou passear por aqui, ver as lojas e vou me dedicar a gravar melhor pra vocês, as lojinhas e tudo que tem aqui. Bom, gente, as lojinhas eram muito, muito legais. Tinham coisas padrões para vender, assim como em todos os outros eventos geeks. Tem plaquinha, chaveiro, caneca, action figure, pop funkos, pelúcias, algumas roupas, fantasias e tudo mais.
Eu gosto bastante desse estilo de lojinha. Inclusive, eu comprei mais uma plaquinha para minha coleção. Eu comprei uma da Marvel, aquela ali de baixo, e dei uma de presente para o meu namorado. Porém, eu não consegui gravar todas as lojinhas porque o evento estava lotado. Eu não conseguia gravar direito para vocês. Inclusive, eu acabei não gravando as barracas de comida, mas no geral tinham bastante comidas da cultura japonesa, como sushi, temaki e etc. E algumas barraquinhas mais comuns, como hot dog, pastel, sorvete, entre outros. Eu gostei bastante desse evento, ficou muito prático para eu chegar no local. Entretanto, na Anhanguera era um evento maior. Eu senti falta de muitas salas temáticas, senti falta de um mapa para localização e senti falta de algumas lojas e de algumas comidas. Os preços estavam no padrão do evento, então as comidas estavam cerca de 15 a 30 reais e os produtos também estavam super em conta. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, cliquem em gostei aqui embaixo, se inscrevam no canal e não se esqueçam de ativar o sininho de notificações, que me ajuda muito. Um big, big, big beijão e tchau, tchau!